dia, pessoal, começando mais um vídeo aqui em Uberaba, Minas Gerais, com esse São Bento, embarcando com destino a Ribeirão Preto. Leito Premium, Prime Bus, são aí as denominações adotadas pela empresa ao anunciar então esse serviço de Araguari, Minas Gerais, para Ribeirão Preto, São Paulo. E ali também vai esse Starbus, acho que é serviço do Grupo Guanabara também. Ali pequenininho no papel, a serviço da Real Expresso São Paulo a Uberlândia, é esse Starbus 8200, que em conjunto com o São Bento são os dois veículos aí nesse momento no terminal. Aí impulsionado por um Volvo B460R e também o Starbus permanecendo por aqui no momento. Chega aqui também um Guanabara com o símbolo da Brisa, empresa aí do Grupo Guanabara, consórcio federal. Vai o Platina ali manobrando. E esse aqui é o Irecê São Paulo, meio atrasado, né, por ser linha longa, e chegando agora para o seu embarque e desembarque em trânsito. E muita gente estava esperando então essa linha em trânsito aqui em Uberaba. Já algumas pessoas também esperam aí esse G6 da Platina, veículo 6070 da empresa, que vai operar o Intermunicipal Uberaba a Ituiutaba, passando por Uberlândia. Claros para Uberaba, chegando aqui ao seu destino final. Alguns desembarques por aqui, mas a maioria deve ter saltado em Uberlândia. Catedral, Maceió, São Paulo. Esse tema aí, Cabra da Peste. Abriu uma porta. Os passageiros ainda não. Agora sim, de portas abertas. E também abrindo ali o bagageiro.
Enquanto isso, lá no reflexo vem chegando outro Real Expresso. Esse Real Expresso aí que é um Anápolis para São Paulo. Carro 16201. Acertando aí sua manobra. Iberábito e Utaba ainda prossegue por aqui. Catedral, Maceió, São Paulo. Os bagageiros bem cheios ali. E alguns embarques e desembarques. Algumas pessoas só saltam, né? E aqui esse 16201, Anápolis, São Paulo, vai iniciando aí seus embarques aqui em Uberaba. Segue viagem aí o Irecê, Irecê São Paulo, para o Guanabara. E aqui então vai embarcando o Real Expresso Anápolis São Paulo, que nesse momento abre ali já o seu bagageiro. Platina já parte aí rumo a Ituiutaba. Esse G6 no Intermunicipal 6070 da Platina. Expresso Transporte, a serviço da Real Expresso, São Paulo. Dezoito, 853. Itinerário São Paulo a Brasília. Esse Real Expresso então com muitos desembarques aqui em Uberaba. Já abre aí o seu bagageiro, dá início ao desembarque de bastante gente. São Bento, Uberlândia, Ribeirão Preto. Ribeirão Preto a Uberlândia. E ali também, Igarapava, Uberaba, Igarapava. Chegando juntos aí o Cabritinho e o Dedê da São Bento. Já abre ali sua porta. Então, Ribeirão Preto Uberaba vai aí dando alguns desembarques num ponto da viagem em que ele não pode dar embarques, né? Que já é um intermunicipal aqui. Ele também abrindo ali o motor, não sei porquê. Não sei se pelo calor. E poucos desembarques aqui na cidade. A maioria do pessoal deve desembarcar realmente em Uberlândia. Expresso vai saindo aí, 22h30.
vai finalizando aqui o desembarque São Bento. Rua de Rotas também acaba de chegar aqui, ex Itapemirim. Vai dando embarque aí na linha de Franca para Goiânia. Flixbus com Luxor chegando aqui para o desembarque. Essa linha noturna aí, São Paulo, Uberlândia. Brasil Sul, a serviço da Garcia, Maringá para Uberaba. Fecha aí sua porta, Franca a Goiânia. Vai dando sua ré. Enquanto ali o Flixbus vai ficando com seu embarque e desembarque, com seu desembarque, né? Desimpedido. Que manobra então o Rua de Rotas. E assim eu encerro mais um vídeo aqui em Uberaba, Minas Gerais. Eu espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.